Olá pessoal, tudo bem? Mais uma vez aqui naqueles vídeos de previsões de fim de ano. Hoje vamos falar do planeta que vai reger 2025. Eu sei que todos os planetas regem um ano, mas sempre tem aquele que traz uma energia especial, uma energia mais forte, né? Uma energia que rege o nosso dia a dia, o nosso ano. E qual será o planeta que vai reger o nosso 2025? Você sabia que cada ano tem um planeta regente que influencia as energias e os acontecimentos do nosso dia a dia, do nosso cotidiano? Você sabia disso? O ano de 2025 vai ser regido por um dos planetas mais poderosos e fascinantes do sistema solar. Sabe qual é? Júpiter. Júpiter é o planeta da expansão. Júpiter é o planeta da abundância, da boa sorte, das boas novas. Mas o que isso significa para nós? Como que essa energia tão benéfica, tão boa, pode impactar as nossas vidas, né? Os nossos dia a dia, os nossos caminhos, a nossa jornada. E quais as oportunidades que essa energia pode trazer ao longo dessa jornada de 12 meses. Então, Júpiter é o maior planeta do sistema solar e ele é grandioso. E como ele tem essa grandiosidade, toda a energia dele é grande. A energia dele traz um impacto imenso em nossas vidas. Ele é conhecido como o grande benéfico. E Júpiter simboliza a sorte, simboliza a expansão, a prosperidade, a sabedoria. No entanto, a sua influência, ela vai muito além dos benefícios superficiais, de novas oportunidades, enfim. Para 2025, Júpiter vai ser uma força regente que vai nos guiar a uma jornada muito profunda de crescimento, de evolução, de nos conhecermos melhor, mas também de vigilância e de responsabilidade. Júpiter vai nos desafiar a olhar para dentro de nós mesmos e para expandir a nossa consciência, mas de uma forma equilibrada. Então, tudo que for para expansão de consciência, aprendizado, vai ser um bom ano em 2025. O ano novo astrológico começa em 20 de março, não é em janeiro, tá, gente? Quando o Sol entra no primeiro signo do zodíaco, que é Áries. A partir deste momento, aí começa a influência de Júpiter, que é o que a gente está explicando agora, oficialmente no ano novo astrológico. Até lá, até o dia 20 de março, nós ainda vamos estar sob a regência do planeta que regiu todo 2024, que é Saturno. E como a gente já está sentindo na pele, Saturno é um planeta que trouxe disciplina, estrutura, limitação. O ano de 2024 foi e está sendo marcado por quebras, por recomeços, por fim de ciclos antigos. E acredito que você, se não foi uma dessas pessoas, conhece muita gente que passou por isso. Mas em 2025 a energia muda. Júpiter nos convida a um novo começo, repleto de oportunidades e desafios que exigem a nossa atenção e o nosso alinhamento interno para que a gente possa tomar as decisões certas e aproveitar o máximo dessa expansão que o ano vai trazer, não é mesmo? Porque se ele vai trazer oportunidades, a gente tem que estar equilibrado para a gente poder aproveitar melhor esse ano para quem busca crescimento, fazer cursos, expandir a consciência, tudo vai ser muito propício. Só que não se enganem, não se enganem, porque Júpiter não é um planeta que traz abundância, prosperidade, dinheiro, boa sorte, sem exigir algo em troca. Júpiter pede que a gente esteja preparado para aproveitar as oportunidades que vão surgir durante o ano. No trabalho, por exemplo, vai ser um ano com muitas oportunidades, vai ser um ano excelente para quem está disposto a investir em novos projetos, aprender novas habilidades, quebrar limitações,
quebrar paradigmas, dar uma guinada na carreira. Se você se dedicar, Júpiter pode abrir portas para grandes conquistas profissionais em 2025. Já no campo afetivo, Júpiter nos desafia a quebrar uma coisa que a gente precisa aprender a quebrar, que são preconceitos, que são os velhos padrões, e nos conectarmos de maneira mais profunda com aqueles que estão já alinhados com os nossos valores. Ou seja, essa coisa de que os opostos se atraem não vai dar muito certo. A gente tem que atrair quem está alinhado com os nossos valores. E vai ser hora de nos conhecermos melhor, de conhecer mais pessoas, de expandir as nossas amizades, de expandir os nossos relacionamentos, os nossos círculos de pessoas à nossa volta, expandir o nosso amor. Então, nada de ficar em casa, gente. Bora sair para a vida. Com Júpiter regendo o ano, vamos poder viver relacionamentos mais autênticos, baseados no autoconhecimento, relacionamentos saudáveis e na verdadeira conexão. Não é legal isso, gente? Júpiter é o grande mestre da expansão, mas essa expansão só vai ser possível, só vai acontecer se nós estivermos alinhados, se nós estivermos preparados, alinhados com a nossa verdadeira essência. Para isso, somente com autoconhecimento, com terapia, com estudo, com reflexão. Júpiter nos convida a refletir sobre nossas crenças limitantes, a nossa visão do mundo, o que realmente nós queremos alcançar. Só que a gente precisa ter cautela, gente. Júpiter também pode nos trazer excessos. E se a gente não souber lidar com esses excessos, a gente vai, estragar, atrapalhar a nossa energia. Então, o segredo, gente, está simplesmente na busca do equilíbrio. Expandir sem se perder, se divertir sem excessos, tudo sem excessos. A chave para aproveitar ao máximo a regência de Júpiter é cultivar uma mentalidade positiva, cuidar da nossa vitalidade e, principalmente, seguir um caminho de autodescoberta. Mas, além de Júpiter, 2025 também será marcado por intensas transformações, por intensas mudanças, por intensas transformações astrológicas com outros planetas que também vão estar trazendo a sua energia muito forte, como Plutão, como Urano, como Netuno, que vão estar em movimento. Essas energias podem trazer grandes mudanças, tanto no plano pessoal quanto no plano coletivo. Então já perceberam que 2025 vai ser um ano rápido e de mudanças, não é mesmo? Não dá para ficar dormindo porque vamos perder tempo. Plutão vai trazer transformações profundas, Urano vai nos desafiar a quebrar velhos tabus, velhos paradigmas, e Netuno nos convida a mergulhar no mundo da nossa intuição, da nossa espiritualidade. Juntos, esses planetas vão formar um cenário cósmico ideal que pode nos trazer, reconfigurar a nossa realidade, abrir novas oportunidades, abrir novas possibilidades de evolução. E tudo o que nós podemos esperar de 2025 vai ser um ano muito bom, muito propício para quem estiver pronto para crescer, para quem estiver pronto a aprender e se expandir. Quem não quiser mudar nada, quem quiser continuar como está, vai continuar como está, gente. Sob a regência de Júpiter, nós vamos ter a oportunidade de transformar as nossas vidas, de buscar novos horizontes, de fortalecer a nossa espiritualidade. Mas para isso, a gente tem que querer. Sabe, ficar de bracinho cruzado esperando as coisas acontecer não vão acontecer, né? O maior desafio vai ser lidar com todas essas energias que vêm muito fortes, com muito equilíbrio, de forma equilibrada. Júpiter nos convida a sermos a melhor versão de nós mesmos, a elevar nossa consciência, a procurar parceiros legais, parceiros conscientes, empregos que nos trazam realização, realizar os nossos sonhos com sabedoria e dedicação. E aí, gente, é ou não é
Vai ser ou não vai ser um ano fantástico, incrível, não é mesmo? O caminho da abundância ou da excessiva busca pela mudança vai depender somente de nós mesmos. Então, gente, fiquem atentos às energias e às oportunidades de 2025 e aproveite cada oportunidade de crescimento e aprendizado, né? E aí, eu tenho certeza que 2025 vai ter tudo para ser um ano incrível e muito melhor que 2024 para a maioria das pessoas, né? Espero que o seu 2025 e o nosso 2025 seja muito bom e que a gente continue juntos aqui, né, nos nossos vídeos, tá certo? Grande abraço para você, gente, com muita sabedoria, com muita expansão de consciência já em preparação para 2025. Até a próxima. Tchau, tchau.